mesa de bar, um lugar no momento qualquer. Um gosto com desgostos, lembranças de uma mulher. Mesa de bar, condomínio da felicidade, se habitas o meu coração, essa doce razão da saudade. Mesa de bar, mesa de bar. Alô você, que alegria! Mesa de bar em pleno carnaval 2024. Programa Mesa de Bar, programa Rogério Farias, juntinho para levar tudo o que acontece nesse carnaval de rua. Esse é o verdadeiro carnaval. E hoje, 10 de fevereiro, aqui na Quinja, é tradicional, Jacaré da Lagoa, a primeira a fazer o seu desfile. E o Mesa de Bar vai acompanhar tudinho. Mesa de Bar e programa Rogério Farias, junto com você, a partir de agora. É só carnaval, já está no ar. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Carnes e Vinhos Moreira, desde 1977, atendendo seus clientes. Confiabilidade e carnes inspecionadas são sinônimos de qualidade. Ali na rua Tiradentes, esquina Santa Cruz. O telefone 3225-4493. Venha nos visitar. Carnes e Vinhos Moreira. Frigorífico Bom Sul. Qualidade à sua mesa. O Sul já é bom. A gente só põe o tempero. Frigorífico Bom Sul. Na Avenida Fernando Osório. A Mega Turf do Brasil apresenta para você corridas nacionais e internacionais às quintas, sextas, sábados, domingos, segundas e terças-feiras a partir das 14 horas. E agora também no coração da cidade, Praça 7 de Julho 38, em frente ao Mercado Central, há mais uma loja de apostas Mega Turf do Brasil. Ambiente familiar para seu lazer. Mega Turf do Brasil, Avenida Zeferino Costa 140, nas dependências do Hipódromo da Tabla e Praça 7 de Julho 38. Turf, o esporte dos reis, onde a majestade é você. Atenção para o comunicado. Órgãos de fiscalização fazem controle de qualidade na Rede Azeredo. Fiscalização Procon. Certificação aprovada em Metro. Qualidade testada e comprovada. Agência Nacional do Petróleo. Laudos aprovados. Azeredo, qualidade máxima em todos os órgãos de fiscalização. Rede de Postos Azeredo, certeza de combustível puro. Lotérica Caminho da Sorte, com apostas das loterias Caixa, pagamentos e recebimentos diversos, atendendo de segunda a sexta-feira das 8h30 às 18h30 e ao sábado das 9 às 15 horas. Lotérica Caminho da Sorte, no calçadão da Andrade Neves 1921, sala 12, na tradicional Casa Amarela. Atendimento personalizado. Lotérica Caminho da Sorte, a sorte em seu caminho. L. Garcia, troféus e medalhas em acrílico e metal. Placas de homenagens, peças acrílicas personalizadas na rua Garibaldi, número 249, Pelotas. O telefone 53984310970, também o WhatsApp. L. Garcia, troféus, medalhas e placas em acrílico e metal. Café Ponto Chique. Servimos aos nossos clientes cafés, refeições, lanches, salgados, sobremesas e bebidas. Aqui você tem aquele atendimento personalizado que todo cliente gosta. Atendimento diário das 8h30 às 19h30. Venha nos visitar, Rua 7 de Setembro, número 309, no calçadão da 7. Café é Ponto Chique. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Yeah.
legal, olha aqui. Jacaré da Lagoa, olha, olha quem tá aqui, Beth. Olha a xepa, a batata, a cebola, tudo baratinho. Mesa de bar, mais uma vez, vem dizer parabéns, Jacaré da Lagoa, por nos proporcionar essa alegria que é. Muito obrigado, eu que agradeço a vocês, a toda a população e principalmente ao vereador Barriga, que nos deu a maior força, apesar de tentarem horrores. Mas nós estamos aqui. A nossa bateria é teimosa. Maravilha, já tentou, já. Eu vou acompanhar até o final. Tá legal? Boa festa! Muito obrigado. Um beijo para vocês todos. Boa folia, com calma, com paz, com alegria. E que Deus nos proteja sempre. Obrigado, Nete. Essa é a Nete, olha aí, Jacaré da Lagoa. Como sempre, fazendo esse desfile aqui na 15 de novembro. Parabéns, parabéns, Jacaré da Lagoa. E mais uma vez, muito obrigado por nos proporcionar essa alegria para os pelotenses. Olha aí, sol, pode estar calor, não faz mal. A alegria do Jacaré da Lagoa nos transmite tudo que é bom. Parabéns, Jacaré. Olha ali, ó. Olha o mestre Salles, porta-bandeira, dando um show. Olha a porta-estandarte, Jacaré da Lagoa. Ah, e o jacaré, tinha que ter a figura do jacaré, né? Já que é Jacaré da Lagoa. Que legal. Olha aqui também no Jacaré da Lagoa, Medianeira, a irmã do Paulinho. O Paulinho está em Pelotas. Está em Pelotas, vem aproveitar o carnaval. Nosso carnaval verdadeiro de fevereiro, né? É verdade. Nosso carnaval participativo, com as pessoas vindo em massa, se divertindo. Meu Deus, é um outro carnaval. Não tem alegria maior do que essa. Oh, com certeza. Parabéns. E vocês estão de parabéns pelo trabalho de vocês. Mesa de bar e bar, programa do Rogério Farias. Com certeza. Parabéns, mesmo, por essa conversa. Boa festa. Isso aí. Olha, só de... Quem é, Sardinho? Também é da... Também tu gosta de carnaval? Quem não gosta de uma folia? Ainda mais um tu e o Rogério Sou, a gente tem que estar, né? Porque vocês são as atrações que fazem o carnaval. Nós estamos aprendendo com vocês. E não tem coisa melhor do que essa alegria aí. Alegria espontânea, de graça, na rua, ninguém paga nada. E o Jacaré da Lagoa, mais uma vez, dando essa alegria para todos nós. É verdade, após a pandemia, o pessoal tem que sair pra rua. E agora vocês estão saindo, né, assim, porque nós tivemos 2 anos sem folia. Agora vamos fazer, recuperar o que temos perdido. Aí, vamos trabalhar. Saiu o Sadinho Santana. Olha a Chayane. A Chayane tá brigando. Tá brincando, calma. Ah, Chayane, que alegria. Tava brigando ali, Chayane. Boa tarde, amor. Vem, Neguinho. Essa de bar, a gente mostrar essa alegria por vocês nos proporcionam. Obrigado, que bom que vocês estão aqui. Só prestigiando. E vamos sambar que é carnaval. Parabéns. Olha aí, ó, a Miranda, beleza. Jacaré da Lagoa, fazendo o seu desfile, que já é tradicional todos os anos do primeiro sábado de carnaval, aqui na 15 de novembro. Olha, a Nete, a Chayane, estão de parabéns por nos proporcionar essa alegria. E olha essa bateria aí.
música é harmonia, vamos curtir. Que legal. Olha a bateria e essa harmonia. Olha, todo mundo se dá. Olha o chocalho. O chocalho dá um brilho muito especial. Olha a bateria. Olha aqui. Frank Now. Aqui, ó. Tamborim de ouro também. Carnaval, alegria. Um abraço ao pessoal do Mesa de Bar. Tamo junto no Carnaval 2024. É isso aí, Frank Now. Essa bateria é nota mil. Jacaré da Lagoa, abrindo o carnaval de Pelotas aqui na 15 de novembro. E o Mesa de Bar, o programa do Rogério Farias, veio mostrar tudinho pra vocês. Olha ali, ó, o patroço. Esse aqui, esse é carnavalesco. E essa alegria aí não tem dinheiro que paga. Mais uma vez, parabéns. Espetáculo, Carnaval de Pelotas, próximo na rua, na 15 de novembro, é o carnaval histórico. Bom carnaval pra todo mundo, um abraço pra vocês. Aí, Matoso, um abraço. Beijo de paz. Aqui, ó, tô no meio aqui da bateria, nota 10. Olha, Cuiqui. Só a bateria da Jacaré da Lagoa mesmo. Que beleza. Então, de parabéns. Que bateria, hein? Agora deu uma paradinha, um descanso, claro, que ninguém é de ferro, é a bateria. Olha, já temos quase da esquina da Neto aqui, ó. Ó, agora vai iniciar de novo. Muito boa a bateria. E outra, a alma do bloco é a bateria. E a segurança também aqui, a segurança é muito... Segurança é muito importante. Que beleza, Mesa de Bar. Juntinho com o Jacaré da Lagoa. E o Rogério Farias fazendo essas imagens maravilhosas. E como tem imagem bonita. Que legal. Essa é. Não dá pra ficar parado, né? Olha aí, ó. Que legal. Dos instrumentos dessa bateria nota 10. Bateria do Jacaré da Lagoa. NET, olha, mais uma vez, NET, parabéns. A NET é a idealizadora, é a responsável, é a criadora por esse bloco Jacaré da Lagoa. Eu e o Rogério temos aqui no meio. Legal, saímos um pouco do meio da bateria. E aqui é a harmonia. Harmonia de Jacaré da Lagoa. Bom, Pelotas é terra de talentos, terra de artistas. Cantores aqui não faltam. Legal, que beleza.
nós já passamos da Nesto. Começou ali no Café Aquário. O seu filho, olha. Não para, vai até a Benito. Tem muito caminho ainda. E até agora tá um ventinho legal aqui. Deu uma melhorada. Lá no Café Aquário até aqui. Olha, é uma passada louca. E é o desfile do Jacaré da Lagoa. Já tá quase duas quadras. Todo desfile o Rogério pegou tudinho. Numas entrevistas, peguei uma bateria, peguei uma harmonia e algum papo com alguns componentes. E a NET, olha a NET, mais uma vez, eu não canso de dizer, parabéns, parabéns, NET. E a Chalimar, que é o braço direito da NET. Olha aí, olha o povo aí. O povo não para, pode estar calor, não faz mal. Mas calor melhor do que o calor do samba, não tem. Então, o calor da natureza não vence o calor do samba. Olha aí, todo mundo atrás, brincando, na maior paz, na maior cordialidade, é bem familiar. Ali o Márcio Gardenal, nosso amigo ali, ó. Ah, que ele não perde uma, tá ruim pra quem? Agora eu vou lá falar com ele. Tá ruim pra quem? Arruda nele! Tudo é festa, vambora povo, vamos, família, vamos sair pra rua! Essa dupla aqui é infalível e não tem coisa melhor. O calor do samba ganha do calor da natureza. É verdade. Cara, é a melhor época do ano pra se viver, pra se curtir. E vambora, vamos aproveitar. Bem acompanhado sempre. Ah, é verdade. Bom carnaval, é o Cardenal. Tá ruim pra quem? Arruda neles, Cardenal! Olha o Chavante, olha o Chavante! Olha o Chavante tá por cima, hein? Chavante tem que festejar mesmo! Chavante, vem cá! Tu é Brasil? Gosta de carnaval? Vai sambar bastante? Qual é o teu nome? Yasmin! Obrigada. Ei, olha aí, ó. Uau, meu garçom aqui. Pecado, por isso que tu não foi trabalhar hoje. Hoje é só diversão. Só diversão hoje aqui. Bom trabalho, boa festa. Daqui a pouquinho nós vamos estar lá. Que legal, não tem coisa melhor do que carnaval. Samba é samba. Vocês viram, o jacaré já passou. Tem coisa melhor do que isso? Não, com certeza. O carnaval de rua, carnaval popular, é algo que as pessoas se envolvem nesse período e vem aqui festejar com alegria, né? Com harmonia. Então isso tudo faz a diferença do nosso país e aqui em Pelotas não é diferente, né? Obrigado pelo carinho. Bom carnaval. Obrigado, meu querido. Vem cá, você não vai cair na folia também? Olha aqui, meu menino, não dá mais. Fica aplaudindo. Só aplaudindo, tá bom. Um abraço. Olha aqui. Aqui é a... Olha aqui, cerveja, tudo com água. Quer dizer, isso aí não vai faltar, né? Não vai faltar. Bebida não vai faltar. Não pode faltar com esse calor. É verdade, pra se refrescar, coisa boa. Bom trabalho. Obrigada. É isso aí, não pode faltar água, cerveja, geladinho. Alô, meu jovem, com esse calor, ó. Olha ali, ó. Duas quadras,
vai, já tá passando das duas quadras, o desfile do Jacaré da Lagoa. Mas o povo é que, ó, tem mais público do que... Vamos agora dar uma leve paradinha para os nossos apoios cultural, porque sem os apoios nós não podemos levar o programa até vocês. Tá bom, Rogério? Apoio cultural. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Quando se trata de linguiça de pernil e linguiça toscana firmeza, tem mesmo gosto pra tudo. Tem aquele que gosta com farofinha, no meio do pão, às vezes só dá ela. Mas uma coisa todo mundo curte e compartilha. Com amigos, tudo fica mais gostoso. Mercado Bugiganga, uma nova opção de compras pra dona de casa, com matriz à rua Doutor Rasgado no bairro Fátima, atende de segunda a sábados das 8h30 às 12h e das 15h às 20h. Aos domingos e feriados, das 9 às 12 horas. Mercado Bugiganga aceita todos os cartões. Visite-nos, Rua Doutor Rasgado, número 26, WhatsApp 984-14-1111. Com filiais no Jardim América, Rua Santa Clara, 422, esquina Pedro Silveira Lopes, Avenida Peri Ribas, 267, no Arco-Íris, Antigo Mercado Bom Preço. Pensou qualidade, pensou Bugiganga. Aqui, o cliente em primeiro lugar. Ferragem Sanches, material elétrico e hidráulico. Tintas, parafusos e ferragem em geral. Na Avenida Domingos de Almeida, esquina Barros Cassal. Fone 3228-4188. Paulinho Loterias, o caminho da sorte. O Paulinho Loterias paga os prêmios no mesmo dia. Paulinho Loterias, a sorte sorrindo pra você. Problemas de umidade? A umidade pode vir de diferentes pontos. Águas pluviais, vapores e condensação, chuva, vento e maresia, umidade do solo. Mas onde devo impermeabilizar? Alicerces e muros de arrimo, áreas molháveis, fachadas e muros, lajes e coberturas, piscinas e reservatórios. Mas quais produtos devo utilizar? Para prevenir umidade ascendente no baldrame, utilize Sica Baldrame ou Igol 2. Utilize também Sicanol Alvenaria na argamassa a ser utilizada nas fiadas de tijolos ou blocos. Prevenir umidade ascendente no contrapiso, Sica 1. Prevenir umidade contra batida de chuva, chapiscar com Sica Chapisco Plus. Rebocar a parede com Sica 1. Impermeabilizar com Eagle Flex fachada. Ih, começou a chover? Apareceram goteiras? Aplique Sica Fio Rápido, manta líquida na laje. Não se esqueça de fazer a meia cana e deixar a laje com um caimento. Umidade e mofo? Para corrigir a umidade, utilize Sica Top. Trincou a parede? Utilize Sica Crio 103. Viu só? A Sica sempre tem um produto para resolver o seu problema. Utilizando os produtos Sica na sua obra, você valoriza o seu patrimônio e assegura a saúde e o bem-estar da sua família. Mega Turf do Brasil, agora com agência de apostas para corridas nacionais e internacionais. No Salão Social do Jockey Club, ambiente amplo com bar e restaurante. Conforto e segurança. Mega Turf do Brasil, diariamente das 13 às 22 horas, exceto às quartas-feiras. Teleapostas pelo fone 3305-5400. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Olha que já é a terceira, quarta quadra com o desfile do Jacaré da Lagoa. Olha ali, a Nete é a que vem abrindo. Eu não entendi o porquê não fecharam aqui e proibir esse monte de carro aqui atrapalhando o desfile aqui do Jacaré. Thank you.
Mais um ano de carnaval, mais um carnaval na 15 do Jacaré da Lagoa. Aí a Lete, ela se diverte. Que beleza. Tu não acha? Vai chover, dia. Jacaré da Lagoa. Olha aí que alegria essa bateria e essa harmonia. Bem ensaiada, hein? E não estão disputando nada. Só estão trazendo alegria pro povo que se concentra aqui na 15. Mas o capricho da harmonia e da bateria é respeitando o público que aqui está assistindo. Olha, olha aqui! Essa aqui é a ala das crianças. Qual é o teu nome? Quê? Teu nome? Andressa. Maia. Felipe. Nicolas. E aí, vocês estão no show da Jacaré da Lagoa? Sim. Tá bom, carnaval? Bom carnaval pra vocês! A banda ali, ela é. Samba aqui, quem vai filmar ali, ó. Isso aí é o futuro do nosso carnaval. Esse é o futuro. É, os pais não puderam vir, mas aí a NET, como sempre, arruma um jeitinho, a gente cuida pra eles poderem participar, né? Parabéns, bom carnaval. Obrigado. É isso aí, ó. Aqui, ó. A porta estandarte. Como é o teu nome? Márcia Dias. Márcia, nome de artista. Márcia, como é que é ser a porta? Ainda mais do Jacaré da Lagoa, que tem tradição. É uma emoção muito grande. Pelo segundo ano consecutivo, eu estou representando essa banda. E muito me orgulho. E o Mesa de Bar fica muito feliz em mostrar essa alegria que o Jacaré da Lagoa nos proporciona. Eu estava dizendo, ela não está disputando nada. Ela tá, olha aí que bateria, que harmonia, em respeito ao povo que está assistindo. Com certeza, a criação é nossa, o figurino é nosso e a vontade de sair na 15, que nem a meus antepassados, é muito grande, então a gente veio para 15. Para quem não sabe, a Nete é ainda a rainha da bandalha. Com certeza. E a gente tem que vir para onde é a nossa casa, que é a 15. Bom carnaval. Obrigado, viu? É isso aí, aqui, olha aqui, ó. Aqui é o Messalha porta-bandeira. Olha aqui, olha essa dupla aqui. Eu estava falando, o Jacaré da Lagoa é tradição, não disputa nada, mas olha a categoria da banda e da harmonia, Messalha porta-bandeira, lá a porta-estandarte, eu em respeito, carinho das pessoas que estão assistindo, né? Exato, exato. É a organização, né? A NET, ela trabalha carnaval 24 horas por dia, durante todo o ano, durante todas as semanas, ela não para, acaba agora o carnaval para a NET, e começa de novo. É isso aí que tem que ser. Eu acho que tem que ser isso aí. Termina um ano, já começa o outro. E vamos que vamos, né? E a nossa banda meta. Infelizmente, esse ano, por alguns motivos, não vamos sair, né? Mas a gente está em outra entidade agora. Com todo respeito, pedimos licença para a meta. Estamos em outra entidade, estamos entre a Cruz e a Espada. Eu estou como intérprete, que é mil e uma funções. Ela está como diretora de carnaval, diretora-geral. Carnaval não pode parar. Você quer que hoje eu tive a honra de falar com Paulinho Medianeira? Tá aí, tá lá atrás. Tá aí, eu falei com ele. Foi lá em cá pegar os brindes aqui. É, já tá lá. Já deixar tá. Você. Não, teu nome? Laura. Robert. Ó, falei com a tua mãe ali. Tá legal. Bom carnaval e aí?
Jacaré da Lagoa com muita fé, aí que alegria. Aqui, Rogério. O que tá fazendo aqui? Olha, estou fazendo carnaval, tô aproveitando, fevereiro é carnaval, estamos aí, né? Mas não é amanhã o teu carnaval? Não, gente, é que agora Pelotas tem uma liga de blocos de rua e cordões carnavalescos. E eu estou neste momento como presidente desta liga. Sim. Eu tinha um filho de 10 mil pessoas, agora eu tenho 41 filhos. Oh, que maravilha, mesa de bar. E o pai do Rogério, como sempre, prestigiando o nosso carnaval. Olha, agradecer a vocês, além de serem amigos da minha família íntima, além de se virem eu nascer e darem sempre o carinho, eu quero agradecer a vocês também por estarem sempre fazendo essa cobertura lindíssima que vocês fazem do nosso carnaval da cidade de Pelotas e outras festas aí da região. Mas dizer para vocês que vocês são muito importantes nessa gravação que fica eternizada para as outras gerações que vêm, que a gente precisa registrar e dizer que o carnaval é isso aí, ó. Carnaval é do povo, é nosso. Eu tava falando, Jacaré da Lagoa não concorre a nada, mas olha o capricho da bateria, da harmonia e respeito ao público de Pelotas. Sim, é isso que eu digo. A Liga veio para dar essa cara que a NET está dando aqui hoje no Jacaré, que a gente vê pensar à frente do bloco, pensar a comissão, pensar a porta-estandarte, mestre-sala, porta-bandeira, também bateria, harmonia, tudo sincronizado dentro de um tema. E a Liga está aí para trazer essa qualidade para o Carnaval de Pelotas. É isso que a gente quer, qualidade e segurança. Tu, como presidente, estás muito orgulho. Não entendi, desculpa. Tu tem muito orgulho. Olha, e eu também só agradecer também a todas as forças integradas que estão nos ajudando e a Prefeitura de Pelotas, Conselho de Cultura e Conselho da Mulher também. Gratidão, muito obrigada. Bom carnaval. É isso aí. Nossos amigos lá do Sambar Laranjal. Ah, claro, poxa. Mesa de Bar já teve a honra de estar lá. O Sambar já está dizendo. Samba, ó, samba tem que estar presente. Mas mais uma vez eu quero parabenizar o Samba. Que presente Pelotas ganhou com o Samba. Sim, sim, é. E agora a gente está dando um presente para os nossos clientes também, que a gente vai ter o trio elétrico Vem Sambar na Praia do Laranjal, dia 2 de março. Já está com os abadás aqui, ó. Se o pessoal quiser adquirir, pode passar lá no bar, nos pontos de venda também. Tá, dia 2 de março. Com o Rogério. Rogério Varias vai estar junto com nós. E muito breve no Mesa de Bar vai estar com o Rogério lá para gravar mais um programa. É, dia 17 agora de fevereiro, tem um ensaio, um pré-ensaio aberto lá da banda que vai tocar no... Dia 17 nós vamos estar no Sempre é Carnaval e Mesa de Bar, distribuindo os prêmios da Frimeza ali mesmo. Isso. É de tarde, é de noite lá. De noite, vai ser das 9 à meia-noite. Foi um prazer ver vocês e bom carnaval. Obrigadão. Todos nós. Obrigado, igualmente. Que legal. Sambar, também prestigiando. Olha aqui, olha a ala, Jacaré da Lagoa, tem nome essa ala aí? Com certeza! Meu nome da ala? Sim! É isso aí, todo mundo se divertindo, ó, Jacaré!
Maré da Lagoa, que beleza! Olha aqui, ó. Esse aqui é metido a passista. Aí é dos bons. Bem-vindo, bem-vindo. Mais uma vez, Jacaré da Lagoa, no Prêmio Carnaval. Mais uma vez, eu sou passista, Jacaré da Lagoa, e hoje estou aqui. E amanhã estarei com o Bloco do Mapa. Aqui também. Aqui também. A gente vive carnaval intensamente. Eu sou carnavalesco há 50 e poucos anos, tenho 63 de idade e continuo aí dando meus pulinhos. Não sambando e nem dando show. Mas dando meus pulinhos, dois pra lá e dois pra cá. E eles dizem que eu tô sambando e eu fingo. Eles mentem pra mim que eu tô sambando e eu minto pra eles, fingindo que acredito. E sem cobrar nada. Sem cobrar nada. Bom carnaval, meu irmão. Carnaval é do povo. E o povo tem que estar junto com ele. Bom carnaval. Obrigado, meu bem. Abraço, querido. Obrigado. Vai, capacista. Pô. A baiana do Jacaré da Lagoa. Olha que harmonia. O canto traz esperança. Vou navegando em busca da felicidade. Que beleza. A harmonia do Jacaré da Lagoa. E as cordas. Olha as cordas. Muito bom, muito ao samba, ai que maravilha! Ai, alegria, todo mundo! Não tem alegria maior do que essa aí! Olha aqui, olha o garçom aqui, o Paulinho.
E beleza, e os amigos todos. Gente, papo da onça. Quadrozi. E tesoura também. Que beleza. Tá tudo em paz, tudo calmo. Tudo em paz. Estão dando a segurança e tá tudo em paz. Todo mundo tá se divertindo, uma boa mesmo. É isso aí. De bar, condomínio da felicidade. Carnes e Vinhos Moreira, desde 1977, atendendo seus clientes. Confiabilidade e carnes inspecionadas são sinônimos de qualidade. Ali na rua Tiradentes, esquina Santa Cruz. O telefone 3225-4493. Venha nos visitar. Carnes e Vinhos Moreira. Frigorífico Bom Sul, qualidade à sua mesa. O Sul já é bom, a gente só põe o tempero. Frigorífico Bom Sul, na Avenida Fernando Osório. A Mega Turf do Brasil apresenta para você corridas nacionais e internacionais às quintas, sextas, sábados, domingos, segundas e terças-feiras a partir das 14 horas. E agora também no coração da cidade, Praça 7 de Julho 38, em frente ao Mercado Central, há mais uma loja de apostas Mega Turf do Brasil. Ambiente familiar para seu lazer. Mega Turf do Brasil, Avenida Zeferino Costa 140, nas dependências do Hipódromo da Tabla e Praça 7 de Julho 38. Turf, o esporte dos reis onde a majestade é você. Atenção para o comunicado. Órgãos de fiscalização fazem controle de qualidade na Rede Azeredo. Fiscalização Procon. Certificação aprovada em Metro. Qualidade testada e comprovada. Agência Nacional do Petróleo. Laudos aprovados. Azeredo, qualidade máxima em todos os órgãos de fiscalização. Rede de Postos Azeredo, certeza de combustível puro. Lotérica Caminho da Sorte, com apostas das loterias Caixa, pagamentos e recebimentos diversos, atendendo de segunda a sexta-feira, das 8h30 às 18h30 e ao sábado, das 9 às 15 horas. Lotérica Caminho da Sorte, no calçadão da Andrade Neves, 1921, sala 12, na tradicional Casa Amarela. Atendimento personalizado. Lotérica Caminho da Sorte, a sorte em seu caminho. L. Garcia, troféus e medalhas em acrílico e metal. Placas de homenagens, peças acrílicas personalizadas na rua Garibaldi, número 249, Pelotas. O telefone 53984310970, também o WhatsApp. L. Garcia, troféus, medalhas e placas em acrílico e metal. Café Ponto Chique. Servimos aos nossos clientes cafés, refeições, lanches, salgados, sobremesas e bebidas. Aqui você tem aquele atendimento personalizado que todo cliente gosta. Atendimento diário das 8h30 às 19h30. Venha nos visitar, Rua 7 de Setembro, número 309, no calçadão da 7. Café é Ponto Chique. Beleza de bar, condomínio da felicidade. Que legal, olha, eu me encerrando o sítio Jacaré da Lagoa, vocês viram. Que beleza, começou lá no aquário e segue, agora ele segue até a avenida. Mas já está quase todo o desfile feito e com as imagens do Rogério Faria, mostramos tudinho, né? Que beleza, parabéns a Nete, a Chayane, essa banda Jacaré da Lagoa, que todos os anos, no primeiro sábado de carnaval, faz seu desfile aqui na 15, saindo ali do Café Aquário, e sem receber nada, eles não concorrem a nada. Simplesmente a NET é que banca tudo,
e faz esse desfile maravilhoso para alegrar quem está aqui. Parabéns, parabéns. E o Mesa de Bar e o programa do Rogério Faria, gravamos tudinho, tá bem? Então nós estamos indo embora com o encerramento do Jacaré da Lagoa. Parabéns mais uma vez. Tchau. Alô, você! Mais uma vez, Mesa de Bar. A recenzinha, vocês viram o desfile lá do Jacaré da Lagoa, ali na Quis, né? E o Mesa de Bar e o Rogério Farias mostramos tudinho. Agora estamos aqui na Quis, onde vai rolar, há 10 anos já rola, o desfile do Pão de Tabásia. Que maravilha! Aqui o senhor. Mais um carnaval. Mais um bonde trazendo alegria para os pelotenses. Satisfação, meu querido. Oi, boa tarde para todo mundo. Mais uma vez na praça aqui com o bonde da Várzea, que começou lá junto com o bloco saindo no carnaval. E hoje a gente tem o nosso desfile próprio, já há quase 10 anos. E aí estamos aí com muita garra e pedindo para o pessoal que venha fantasiado, que a nossa alma, a alma do bonde é ser fantasia. Que legal, e o povo está chegando tudo fantasiado aí, conforme estão pedindo, né? E o Rogério ali mostrando, ele sabe tudo ali, né? Há 10 anos então, bonde da Várzea, e começa cedo aqui, meia hora, uma hora da tarde. A gente sempre quer começar ao meio-dia, né? Mas hoje está começando um pouquinho mais tarde. Mas já vai arrancar agora, porque o nosso desfile sempre tem famílias, né? Então vem criança e a gente quer que mantenha sempre o horário. Meio-dia às 3h30 da tarde. E vocês falaram com o São Pedro que ele te refrescou. Que maravilha, tá aí. Eu não vou me exibir, mas eu acho que a gente tem um pacto com ele. Porque pode chover antes, mas não chove na hora do bonde. Tá legal. E o Mesa de Bar e o Bar do Rogério. E o Bar do Rogério. Ó, o Rogério tá bom. E o bloco do Rogério. Estamos aqui, vou mostrar o desfile então do bonde. Mais uma vez, obrigado por nos receber e bom carnaval. Obrigado a todos. Que legal. Bonde da. Olha aqui, essa dupla aqui no carnaval. Sem eles do carnaval não tem carnaval. Mais um carnaval para levar alegria para o nosso povo. Graças a Deus, mais um ano de bonde, onde a gente faz um espetáculo para a comunidade, um espetáculo para as crianças, adultos, onde a gente se diverte e alavanca o carnaval de Pelotas. É verdade. Como é o nome dessa dupla? Nosso nome é Roger e Rogério. Nós já saímos no carnaval há 40 anos. Amamos o carnaval. Se depender de nós, o carnaval nunca vai terminar. Agora temos o apoio da Liga dos Blocos de Rua aí nos apoiando. Estamos muito contentes, fomos muito bem tratados pela Liga. E só temos é que agradecer. A luta é constante para poder sair, porque é tudo muito caro. A gente se vira como pode, mas estamos aí de novo. Isso aí, mais uma vez foi um prazer falar com você, um bom carnaval. Muito obrigado. É isso aí, essa dupla aí é incansável. Tem carnaval. Olha aqui, Tadeu. Rogério, quem nós encontramos? Mais um carnaval. Alegria. Sempre, a gente faz parte do bonde aí, já faz alguns anos, é uma satisfação enorme, é trabalho, mas assim, ó, a gente é incansável para botar esse bloco na rua e fazer a alegria desse povo aí que merece. O povo pelotense é sofrido, mas merece. E São Pedro colaborou também. Graças a Deus. Tô com meu irmão ali no bonde, meu irmão especial, e esse clima para ele é muito bom, muito bom. Bom carnaval! Valeu, obrigado para vocês também. Um abraço. Mesa de Bar e programa Rogério Faria. Olha, que maravilha! Só no bonde que tem essas coisas maravilhosas. Olha essa dupla aqui. O que é que vocês estão representando aí? Os Smurfs. Smurfette e Papai Smurf. Papai Smurf. Carnaval não tem coisa melhor. É alegria, é paz, é isso aí. Bom carnaval pra você. Amém, muito obrigado. Bom carnaval. Obrigado, querido. É isso aí, que alegria.
e o Mesa de Bar e o programa Rogério. Que maravilha! Olha, vamos lá! Olha aí, só! Olha aqui! É o bonde da várzea! É que balancinha! Adentrando aqui, frente à Prefeitura Municipal de Pelotas. Olha aí! Que maravilha! Olha aqui! Olha esse conjunto, como é que é? Amor, esperança e ansiedade. É só alegria. Vai mesmo? Amor, esperança, sociedade. Olha o bonde aí, gente. Mesa de baile, programa do Rogério. E essa dupla aqui, olha aqui, ó. Felicidade. Fala, amigão. Programa, isso aí. Obrigado. Que maravilha. Olha aqui, ó. Os bonecos gigantes. Só alegria. Bonde da Várzea. Mesa de papo. Programa do Rogério. Olha, é só alegria. Só alegria. Carnaval é alegria. E o bonde não tem coisa melhor do que essa alegria. Alegria, aqui é só alegria. Estamos prontos pro carnaval, acabamos de chegar, vamos dar pra derreter. E o São Pedro colaborou, hein? É, hoje tá gostoso, tá fresquinho, né? Tá muito gostoso. Coisa linda, isso aqui é alegria, carnaval de Pelotas, voltando às origens. Sabe, bom carnaval. Olha, olha aqui. Vou mais perto aqui do som. Que legal. Não me enche. Oh! Carnaval tá bom? Tá ótimo! Tá maravilhoso! E o tempo colaborou! Colaborou! Só estamos pelo mapa! Carnaval! Que beleza! Olha esse bebê! Não dirija! Olha aqui, ó! Se beber, não dirija! Não dirija! Se beber, não dirija! Vamos! Eu sabe o que faço! É só começando! Que legal! Olha, cobertura melhor do que essa! Mesa de bar e programa do... Olha aqui, ó! Carnes e Vinhos Moreira também! Não podia ser diferente. Carlos Vim Moreira, a melhor carne de Pelotas. E também se diverte, tem direito a se divertir. Com certeza, carnaval é carnaval. E o seu Paulo não veio? Não, Paulo já está muito velho. O Paulo é velho demais. Bom carnaval. Obrigado igual, meu amigo. Muita paz para todos nós. É o Mesa de Bar, o programa do Rogério Faria aqui nessa... Curia, vamos lá! Que legal! Olha aqui, ó! Bonde da... Olha aí, que trio maravilhoso! Que beleza! Olha aqui que eu encontro! Carnaval igual esse não existe! Não existe aqui, é carnaval participativo, onde todo mundo pode brincar e se divertir, sem competição, sem nada, é só diversão! Esse trio aí, que é onde vocês vieram, é esse... Ah, essa tava toda. Eu só hoje, eu tô assim, ó, escondidinha. Tem coisa melhor esse carnaval de rua? Não tem, a gente sempre fala que a gente é muito bairrista. O melhor carnaval é o nosso. É só a gente valorizar e levar pra frente que vai dar tudo certo e aproveitar o dia de hoje. E até o São Pedro entendeu isso, colaborou. Eu quase não conheci ele aqui também. Com certeza, Zequinha. Graças a Deus, São Pedro colaborou aí. Ontem já teve alguns blocos cancelados, anteontem também. Mas hoje, graças a Deus, deu tudo certo e a gente tá aí pra se divertir hoje. Bom carnaval! Bom carnaval! Olha aqui, quem? Olha aqui! Esse aqui é Fábio! Hoje tá de baiana! Eu vim aqui pra brincar, pra divertir, indo que é carnaval! Tem que pular com alegria, com muita paz. É isso aí, vamos brincar, gente. Bom carnaval pra todos. Obrigado, bom carnaval. É isso aí, o Fábio, baita carnavalesco, sempre legal. Bem legal, mesa de bar. Mesa de bar, condomínio da felicidade.
Quando se trata de linguiça de pernil e linguiça toscana firmeza, tem mesmo gosto pra tudo. Tem aquele que gosta com farofinha, no meio do pão, às vezes só dá ela. Mas uma coisa todo mundo curte e compartilha. Com amigos, tudo fica mais gostoso. Mercado Bugiganga, uma nova opção de compras para dona de casa, com matriz à rua Doutor Rasgado, no bairro Fátima, atende de segunda a sábados das 8h30 às 12h e das 15h às 20h, aos domingos e feriados das 9h às 12h. Mercado Bugiganga aceita todos os cartões. Visite-nos, rua Doutor Rasgado, número 26, WhatsApp 98414-1111. Com filiais no Jardim América, Rua Santa Clara 422, esquina Pedro Silveira Lopes, Avenida Peri Ribas 267, no Arco-Íris, antigo Mercado Bom Preço. Pensou qualidade, pensou Bugiganga. Aqui, o cliente em primeiro lugar. Ferragem Sanches, material elétrico e hidráulico. Tintas, parafusos e ferragem em geral, na Avenida Domingos de Almeida, esquina Barros Cassal. Fone 3228-4188. Paulinho Loterias, o caminho da sorte. O Paulinho Loterias paga os prêmios no mesmo dia. Paulinho Loterias, a sorte sorrindo pra você. Problemas de umidade? A umidade pode vir de diferentes pontos: águas pluviais, vapores e condensação, chuva, vento e maresia, umidade do solo. Mas onde devo impermeabilizar? Alicerces e muros de arrimo, áreas molháveis, fachadas e muros, lajes e coberturas, piscinas e reservatórios. Mas quais produtos devo utilizar? Para prevenir umidade ascendente no baldrame, utilize Sica Baldrame ou Eagle 2. Utilize também Sicanol Alvenaria na argamassa a ser utilizada nas fiadas de tijolos ou blocos. Prevenir umidade ascendente no contrapiso, Sica 1. Prevenir umidade contra batida de chuva, chapiscar com Sica Chapisco Plus. Rebocar a parede com Sica 1. Impermeabilizar com Eagle Flex Fachada. Ih, começou a chover? Apareceram goteiras? Aplique Sica Fio Rápido, manta líquida na laje. Não se esqueça de fazer a meia cana e deixar a laje com um caimento. Umidade e mofo? Para corrigir a umidade, utilize Sica Top. Trincou a parede? Utilize Sica Crio 103. Viu só? A Sica sempre tem um produto para resolver o seu problema. Utilizando os produtos Sica na sua obra, você valoriza o seu patrimônio e assegura a saúde e o bem-estar da sua família. Mega Turf do Brasil, agora com agência de apostas para corridas nacionais e internacionais. No Salão Social do Jockey Club, ambiente amplo com bar e restaurante. Conforto e segurança. Mega Turf do Brasil, diariamente das 13 às 22 horas, exceto às quartas-feiras. Teleapostas pelo fone 3305-5400. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Carnaval não para, é o bonde, olha aí, ó, já tá completamente lotado aqui, ó, a volta da praça, cada vez chega mais gente, todo mundo curtindo, tá legal esse carnaval de rua, olha ali. Tá ótimo, maravilhoso. Bom carnaval. Olha, a senhora lá da tesoura da Tiradentes pediu pra avisar que vai ser a última a desfilar na passarela no dia 15 de março, tesoura da Tiradentes, mandou avisar, tá bem? E nós estamos avisando, vamos curtir mais, olha aqui, quem tá aqui, vamos lá, olha aqui, olha aqui, faz favor, vira, bro. Olha aqui, ó, a Mulher Maravilha, é verdade, hoje tá de folga, hoje tá de folga, hoje vem pular carnaval, saca a mamãe hoje, pulando carnaval, tem direito, tudo de bom, felicidade. Obrigado, igual. Mesa de bar, programa do Rogério, nessa alegria, quanta gente,
do bonde da Vaza. É só alegria. E essa guriazinha bonita aqui? Vem cá, guria bonita. Como é o teu nome? Maísa. Maísa. Ali é a mamãe, Mulher Maravilha. Ela tu... disse que nunca viu uma Mulher Maravilha gordinha. É, mas ela come bastante e gorda. Tá bom, carnaval? Sim. Vai pular bastante? Sim. E essa guria bonita? Olha pra lá. Como é o teu nome? Pérola. Gosta de carnaval também? Sim. Quer ver? Pula aí, quer ver? Que beleza! Esse é o futuro do nosso carnaval, está aqui. Olha aqui também. Oh, tá doido. Um beijinho só? Quase dois. Beijo a Deus. Bom carnaval. Já está mostrando alegria. Ela gosta, ela gosta. Mas é dela, é filha dela. É a mamãe. Já está ensinando a filhinha. O que é bom. O que é bom. Alegria. Tem coisa melhor que a alegria de carnaval. Não tem. Alegria e ficar brincando com todo mundo. Qual é o nome da... Lorena. Lorena. Futura carnavalesca. Futura carnavalesca, vai desfilar no bonde. Que legal, olha. É um... É uma transmissão, um desfile bem familiar. Vocês estão vendo. Tudo quanto é idade, crianças, adultos, não importa. É um ambiente familiar, o desfile da Bonde da Vaz. E essa dupla aqui, bonita, bonita camisa. Estamos sempre se divertindo, né? Desde o primeiro ano do bonde. Depois a gente vai pra Bruxa também, vamos curtir o caminho. O bonde já tem 10 anos. Exatamente. Vai. O bonde, meu pai foi um dos fundadores dele na época, junto com o Wilson. Então já é tradicional na família. Tá, mas tu só tá aí, né, doido? Tem que largar isso aí e pular com ela. Cara, eu tô chegando, né? Vamos pular. Vamos pular, vamos pular. Bom carnaval pra você. Um abraço, igual. Que legal! Que alegria, é só alegria. Bonde da Várzea, mais uma vez há 10 anos. E eles trazem essa alegria para os pelotenses a partir do meio-dia, bem cedo. Aí o povo tudo se divertindo, familiar. Olha aqui, ó. Alô, Gabriel! Até tem fantasia de tudo quanto é jeito aqui no bonde. Tá vestido de quê? Todo de verde? É amarelo, é o Homer Simpson. Ah, é? É o meu óculos. É o meu óculos aqui que não tá legal. Viradinho gostoso. Não tem coisa melhor do que esse carnaval de rua, não é verdade? Com certeza, é verdade, amigão. Que bom nós poder prestigiar. Né? Todo ano nós viemos, prestigiamos, não podemos deixar morrer. Né? Há 10 anos que os bondes desfilam aqui. E olha aí, bem familiar, as crianças, cedo termina numa boa. Com certeza, dá pra trazer a família, é tudo tranquilo. Nós viemos, aproveitamos, se divertimos e depois vida que segue. Todo mundo de boa, com paz. Boa festa, bom carnaval! É isso aí, mesa de bar. E programa do Rogério. Curtido? Bonde da Várzea! Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá, mas é. Só caminha, não samba? Não, não, é que tá comentando. Deu um tempo ali agora. Olha lá, olha pra lá, olha pra lá. Olha lá. Olha aqui, ó. É mais um. Que legal. Legal. Vamos tocar. É isso. Tá chegando ainda. É isso. O tempo tava feio, agora melhorou. São Pedro ajudou. É. É isso aí. Legal. Olha aqui, ó. Tem coisa melhor do que esse. Olha pra lá. Tá bom? Tem coisa melhor que esse carnaval de rua? Não, melhor coisa que tem. Vamos lá, tá parado, é? Ai, está esperando andar. Olha aqui. Olha aqui que beleza. Olha aqui, ó. Todo meu amigo. Olha lá. Grande jogador. Bom carnaval. É isso aí. É só alegria, bonde da Várzea! Olha aqui quem eu encontro! Cheguei! Mais um carnaval!
melhor carnaval é esse de rua aí, né? Sim, sim, sim. É, o que que acontece? O caos que tá o nosso carnaval, né? É, o carnaval é espetáculo, no caso que eu digo. E aí nós temos essa maravilha. Uma relíquia do carnaval pelotense, que é o bonde. O bonde da várzea. É uma satisfação, mais um ano vivo, né? Vamos curtir, vamos brincar de boa com tudo. E quando é agora a festa de vocês lá no... lá na Sociedade Italiana? Dia 24 vai ser um... praticamente quase que um pré-carnaval, né? A gente tem uma festa, um evento que vai ser no pátio, né? A gente espera que todo mundo vá, todo mundo curta, todo mundo brinque. Quem quiser pode levar sua carne. Tem espaço para fazer sua carne. É uma área toda arborizada, muito bonita e grandes atrações. Tchau, Geninho, vai te divertir então. Bom carnaval. Bom carnaval. Geninho, grande intérprete. Olha aqui. Olha aqui. Olha essa fantasia. Que fantasia é essa aí? Piriguete. Que legal! É festa no cardeal, a trupe no cajere. Eu vou levar meu timbal, eu passo lá pra você. É festa no cardeal, a trupe no cajere. Eu vou levar meu timbal. O bonde não deixa ninguém parar, vamos lá. Cheguei a chamada. Bate, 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 esquina lá no escuro. Bate, bate, bate. Olá, todo mundo! Bate, bate, é o bonde da base! Que legal! Olha aqui, ó! Olha aqui, que legal, olha aqui! Olha lá! Levada louca pra dançar! Shake, shake, shake! Shake, shake, shake! Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. É o bonde da banda Carnaval 2024. E o Rogério mostrando tudinho pra vocês. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Carnes e Vinhos Moreira, desde 1977, atendendo seus clientes. Confiabilidade e carnes inspecionadas são sinônimos de qualidade. Ali na rua Tiradentes, esquina Santa Cruz. O telefone 3225-4493. Venha nos visitar. Carnes e Vinhos Moreira. Frigorífico Bom Sul. Qualidade à sua mesa. O Sul já é bom, a gente só põe o tempero. Frigorífico Bom Sul, na Avenida Fernando Osório.
A Mega Turf do Brasil apresenta para você corridas nacionais e internacionais às quintas, sextas, sábados, domingos, segundas e terças-feiras a partir das 14 horas. E agora também no coração da cidade, Praça 7 de Julho 38, em frente ao Mercado Central, há mais uma loja de apostas Mega Turf do Brasil. Ambiente familiar para seu lazer. Mega Turf do Brasil, Avenida Zeferino Costa 140, nas dependências do Hipódromo da Tabacaria e Praça 7 de Julho 38. Turf, o esporte dos reis onde a majestade é você. Atenção para o comunicado. Órgãos de fiscalização fazem controle de qualidade na Rede Azeredo. Fiscalização Procon. Certificação aprovada em Metro. Qualidade testada e comprovada. Agência Nacional do Petróleo. Laudos aprovados. Azeredo, qualidade máxima em todos os órgãos de fiscalização. Rede de Postos Azeredo, certeza de combustível puro. Lotérica Caminho da Sorte, com apostas das loterias Caixa, pagamentos e recebimentos diversos, atendendo de segunda a sexta-feira, das 8h30 às 18h30 e ao sábado, das 9 às 15 horas. Lotérica Caminho da Sorte, no calçadão da Andrade Neves, 1921, sala 12, na tradicional Casa Amarela. Atendimento personalizado. Lotérica Caminho da Sorte, a sorte em seu caminho. L. Garcia, troféus e medalhas em acrílico e metal, placas de homenagens, peças acrílicas personalizadas na Rua Garibaldi, número 249, Pelotas. O telefone 53984310970, também o WhatsApp. L. Garcia, troféus, medalhas e placas em acrílico e metal. Café Ponto Chique. Servimos aos nossos clientes cafés, refeições, lanches, salgados, sobremesas e bebidas. Aqui você tem aquele atendimento personalizado que todo cliente gosta. Atendimento diário das 8h30 às 19h30. Venha nos visitar, Rua 7 de Setembro, número 309, no calçadão da 7. Café é Ponto Chique. Beleza de bar, condomínio da felicidade. Que legal, olha o bonde da Varoja. Fez toda a volta da praça. Já estamos aqui bem em frente ao nosso glorioso Clube Caxeirão. E vamos ver que é essa. Olha lá, olha lá. Que bloco é esse aí? Olha que organização. Isso é uma turma das proibidas. É uma turma de mulher que se junta uma vez por mês na casa de cada uma para fazer um churrasquinho, tomar uma cervejinha e brincar e se divertir. O maior astral. Isso aí, vamos ver. Isso aí, vamos lá. Que legal. É as... Mesa de bar. Mesa de bar. Nós queremos na mesa de bar, hein? Mesa de bar. É isso aí, elas conhecem, claro. E o programa do Rogério. Olha aí, que legal. Todo mundo que ouve isso. Que legal. Todo mundo. As famílias com crianças. Olha aqui, ó. Oh. Que beleza! E essa menina, como é o nome dela? Dá oi, filha! Oi! Olivia! Esse carnaval de ruas, família, traz as crianças, não tem coisa melhor. Não tem coisa melhor. É o nosso segundo ano. O ano passado ela tinha um aninho e ela curtiu e agora, quanto mais cresce, mais curte. E aqui o bonde já tem 10 anos. Sim, a gente vinha quando não tinha ela, já faz uns 8 anos que a gente vem. Seja bem feliz, que tem bastante alegria para você. Obrigada. É isso aí. Mesa de bar e programa do Rogério. Tá andando, bonde. Conhece aqui, Doçaria France. O povo tá tudo feliz. Mais feliz é vocês que nos dão essa alegria. É ótimo a gente poder estar com esse público aí. A gente trabalha e agora fica feliz ver todo mundo se divertindo e as famílias que vêm, né? Que legal. E o tempo colaborou. Isso. As crianças, família com criança no colo, que legal. É importante. E vou dizer uma coisa,
essa noite nasceu a minha neta. Ela já vai ser do bonde. E o irmão dela tá ali dentro do bonde. Mais uma componente do bonde. É, mais uma. Mais uma para a diretoria. Mais uma vez, parabéns. Obrigado, obrigado, obrigado. O bonde. Que legal, olha aqui, ó. Essa dupla aqui, esse casal, que representa o nosso carnaval, a alegria. Vem lá do Jaguarão trazer alegria para lá. Jaguarão, carnaval é esse aí, de rua, não é verdade? Pelotas está de parabéns, a Liga dos Blocos e Cordões Carnavalescos das Pelotas está de parabéns com todas as entidades, são mais de 40. O Bonde da Várzea hoje é um sucesso, daqui a pouco tem mais carnaval e é isso aí. Todo mundo se divertindo, Zeca, o importante, todo mundo se divertindo numa boa, brincando. Esse é o intuito do carnaval também, saber se divertir. Vem, familiar, tu é que traz ele, né, outra? Sim, com certeza tem que trazer ele. Prestigiar todo mundo aqui, o carnaval, e é tudo maravilhoso. E eu convido todo mundo, que ainda tem muita coisa pra vir ainda, né? Junta. Temos que curtir. O Mesa de Bar fica muito feliz. Sem vocês, como é que eu vou levar pro nosso telespectador? Bom carnaval para todos nós. Obrigado, igualmente vocês, todo mundo também. Carnaval também é Mesa de Bar. Vambora. É isso aí. E programa do Rogério Faria. Vamos curtir mais. Bonde da Várzea na Passarela. Olha aqui, ó. Todo mundo assistindo aqui. As pessoas, famílias curtindo o carnaval com as crianças. Esse carnaval de rua, familiar, ambiente de paz. Não tem coisa melhor, né? Diga alguma coisa, ela, nosso carnaval. Muito bom. Vai cair na folia? Não, não. Só olha. Veste. Bom carnaval. É isso aí. Olha aqui, ó. Vê que tu não tá no Rio, cara? A chavabanda foi pro Rio e tu? Essa jornada pro Rio é pros guri. Velho não tem mais idade de estar fazendo essas loucuras. Esquerda, eu falo e repito. Não tem carnaval melhor do que esse aí. É, o carnaval raiz de Pelotas, né? Eu lembro que a gente vinha desse horário, no meu tempo já tinha bloquinhos ao redor da praça. É maravilhoso, tem que resgatar tudo isso. Familiar, traz as crianças na maior paz. É um carnaval tranquilo, né? Um carnaval família. Foi bom te ver, bom carnaval. Obrigado igualmente, boa transmissão pra ti, um abraço. Obrigado, um abraço. Olha aqui, o pessoal todos assistindo, curtindo o carnaval na arquibancada. Ah, não tem arquibancada. Mas não tem coisa melhor do que esse carnaval de rua, né? Isso aí tem que ter sempre, ó. Faz falta esse carnaval, ó. A senhora não tá gostando? Tá amando. Na maior paz, bem familiar, né? É verdade. Tranquilo, tranquilo. Bom carnaval pra nós. Obrigado. Temos que ir melhorando. Vai melhorar, com certeza. É isso aí. Tem pessoas que é bem acanhada pra falar, mas... Bonde da Várzea, fazendo o seu desfile, fazendo o maior show aqui na passarela. Aqui, ó, essa festa de rua, um bonde, essa alegria, mas não pode faltar bebida. E tá aqui, elas vêm trabalhar e pra alegria dos outros tem cerveja, tem água, como é o teu nome? Meu nome é Aline. O nome da minha filha, Aline. E como é que tá o movimento aí? O movimento tá bom, o carnaval tá ótimo, maravilhoso o bonde da Várzea. Um dia colaborou? Colaborou, porque a gente ontem tomamos uma bomba d'água, mas hoje está tudo de bom. Então temos bastante cerveja e... Cerveja, água mineral, Coca-Cola, tudo para os clientes aí. Tudo bem, geladinho? Bom trabalho e bom carnaval. Obrigado, obrigado. É isso aí, todo mundo trabalhando aí, é para ganhar um extra também. Porque o carnaval é isso também, né? Proporciona um trabalhinho extra. Ainda mais o desemprego que está. Conhece aqui, ó. Olhando pra ela, tem que falar um ponto chique. Tava bonito sábado, né? Tava bonito. Mas o teu ainda é mais bonito. Obrigado. E hoje tá bonito. Uma maravilha. Parabéns pra eles. Tem carnaval melhor que o de rua? É, e é, é,
sociedade em peso. O carnaval melhor é esse aí. É pra mim. Isso aí. Bom carnaval. Bom carnaval pra vocês também. Isso aí. Até a próxima. É o Mesa de Bar e o programa do Rogério Farias, mostrando tudinho que está passando aqui na passarela da volta da praça. Agora vamos mais um bloquinho de apoiadores e já retornamos. Tá legal? Mesa de Bar, condomínio da felicidade. Quando se trata de linguiça de pernil e linguiça toscana firmeza, tem mesmo gosto pra tudo. Tem aquele que gosta com farofinha, no meio do pão, às vezes só dá ela. Mas uma coisa todo mundo curte e compartilha. Com amigos, tudo fica mais gostoso. Mercado Bugiganga, uma nova opção de compras pra dona de casa, com matriz à rua Doutor Rasgado no bairro Fátima, atende de segunda a sábados das 8h30 às 12h e das 15h às 20h. Aos domingos e feriados, das 9 às 12 horas. Mercado Bugiganga aceita todos os cartões. Visite-nos, Rua Doutor Rasgado, número 26, WhatsApp 984-14-1111. Com filiais no Jardim América, Rua Santa Clara, 422, esquina Pedro Silveira Lopes, Avenida Peri Ribas, 267, no Arco-Íris, Antigo Mercado Bom Preço. Pensou qualidade, pensou Bugiganga. Aqui, o cliente em primeiro lugar. Ferragem Sanches, material elétrico e hidráulico. Tintas, parafusos e ferragem em geral. Na Avenida Domingos de Almeida, esquina Barros Cassal. Fone 3228-4188. Paulinho Loterias, o caminho da sorte. O Paulinho Loterias paga os prêmios no mesmo dia. Paulinho Loterias, a sorte sorrindo para você. Problemas de umidade? A umidade pode vir de diferentes pontos. Águas pluviais, vapores e condensação, chuva, vento e maresia, umidade do solo. Mas onde devo impermeabilizar? Alicerces e muros de arrimo, áreas molháveis, fachadas e muros, lajes e coberturas, piscinas e reservatórios. Mas quais produtos devo utilizar? Para prevenir umidade ascendente no baldrame, utilize Sica Baldrame ou Eagle 2. Utilize também Sicanol Alvenaria na argamassa a ser utilizada nas fiadas de tijolos ou blocos. Prevenir umidade ascendente no contrapiso, Sica 1. Prevenir umidade contra batida de chuva, chapiscar com Sica Chapisco Plus. Rebocar a parede com Sica 1. Impermeabilizar com Eagle Flex fachada. Ih, começou a chover? Apareceram goteiras? Aplique Sicafil Rápido, manta líquida na laje. Não se esqueça de fazer a meia cana e deixar a laje com um caimento. Umidade e mofo? Para corrigir a umidade, utilize Sicatop. Trincou a parede? Utilize Sicacril 103. Viu só? A Sica sempre tem um produto para resolver o seu problema. Utilizando os produtos Sica na sua obra, você valoriza o seu patrimônio e assegura a saúde e o bem-estar da sua família. Mega Turf do Brasil, agora com agência de apostas para corridas nacionais e internacionais. No Salão Social do Jockey Club, ambiente amplo com bar e restaurante. Conforto e segurança. Mega Turf do Brasil, diariamente das 13 às 22 horas, exceto às quartas-feiras. Teleapostas pelo fone 3305-5400. Mesa de bar, condomínio da felicidade. Que beleza, olha, Mesa de Bar está feliz. Mostrar mais um carnaval com essa empolgação, esse tamanho. O bonde é aquele bonde da base, há 10 anos que eles desfilam aqui. Inicia aqui, bem na esquina da prefeitura aqui, na esquina do mercado, faz a volta na praça e acaba aqui. Olha, parabéns, o Franz ali da danceria Franz. Todos componentes. Se lembra do Vilso Seis Dedos, é quem iniciou com esse bonde, foi delizador. Parabéns então, e o Mesa de Bar
com o Rogério Farias e o cordão, o bloco do programa, aliás, o Rogério Farias, e o Mesa de Bar juntinho para mostrar tudinho o que o bonde fez nessa tarde maravilhosa, feriado. São Pedro colaborou, hein? Tirou o sol, disse, olha, vão se refrescar, porque vocês vão se esquentar sambando. Então não precisa sol para se esquentar. Tá legal? Com as imagens e edição, Rogério Farias. JJ aqui na sua TVC, mais um Mesa de Bar para você e até o próximo carnaval. Tchau!